Na... Já teve algum tipo de Várias. Várias, várias, né? várias, várias Toda ofertas. semana. Já teve mais, porque era quase toda semana, <laughs> menos. Mas não é uma questão Por que não? De, não é questão de ser contrário familiar. ou a favor. Acho que cada um tem o seu jeito de, de fazer as coisas, né? Sim. Cada um tem suas escolhas, tem tem coisas boas e coisas não tão boas em cada um dos modelos. Nós somos uma empresa familiar, mas com com muito orgulho de ser uma empresa muito bem administrada. E desde o primeiro momento, o principal quesito era profissionalismo. Perfeito. É, ou seja, desde o primeiro momento. Entre, entre nós e as pessoas também, que, né? Sempre fomos muito fortes em cima disso. Tanto que, quando teve o primeir, os primeiros movimentos de, de abertura de empresas na Bolsa de Valores, começou a se criar um celeuma no Brasil: claro. que empresa familiar não servia em empresa boa em empresa aberta. E eu discutia de peito aberto, por quê? Quem tem isso daqui? Vamos bater indicadores, vamos claro. ver os números tudo mais. Então a gente, não, a gente não acredita, a gente acredita que as empresas têm que ser bem administradas. O que não pode ter é uma empresa, né? que nós somos uma empresa de controle familiar e gestão profissional, Sim. o que não dá para ter uma empresa de gestão familiar. Aí não dá. Você falou tudo. É, é uma arte lidar com as pessoas e no âmbito familiar é um desafio ainda maior.